E aí, moçada, bom dia, boa tarde, boa noite pra vocês aí. Tamo aí, mais uma aventura. A gente tá aqui, ó, Córrego da Onça. Primeira pescaria do ano aí, depois da Piracema. O Corgão pegou um pouco de água. Vamos ver se sair pelo menos uns bagres hoje aí. Pessoal, eu me ausentei aí por um tempo. Não postei mais vídeo, né? Não postei conteúdo. Mas uma porque tava na Piracema e os conteúdos que eu tinha na grade acabou. E por último agora eu tive que fazer uma pequena cirurgia. Cirurgia simples. Mas eu tive que ficar aí meio que de repouso. Ainda tô, né, na verdade. Eu vim aqui hoje só pra gravar um conteúdozinho pra vocês aí, um conteúdo leve. Eu não podia perder essa, né? Abertura da temporada de pesca 2025. Mas eu tô aqui com todo cuidado, evitando de fazer qualquer tipo de extravagância além. Mas graças a Deus a recuperação tá boa. E logo aí eu vou estar fazendo uns conteúdos top cada vez mais pra vocês aí, esse ano promete. Beleza? Aí, ó. O corgão tá cheio, mas vai dar bom, vai dar bom. Beleza? Bora pro vídeo.
Acho que tem sardinha aqui, moçada. Vamos ver se nós conseguimos pegar para mostrar para vocês. Ô, moçada, ó. Bruto, hein? Falei que tinha sardinha aqui, ó. Aí a sardinha. Aqui já dá pro frito, hein? Show, hein? Então, pessoal, falar mais um pouco do assunto aí, sobre o meu sumiço, né? Eu acabei tendo que fazer uma cirurgia de vesícula, retirada da vesícula. Eu tava com 9 pedras, né? Uma tava bem grande já e tava me dando muita crise. Então acabou que eu fiz essa cirurgia e peguei uma quantidade significativa de dias de repouso. Aí por isso que eu dei uma sumida aí, mas eu sempre tive postando shorts, né? Pra não parar o canal. Infelizmente, eu sei que de alguma forma vai refletir essa minha parada de postar conteúdos longos, vai refletir no meu canal. E eu conto com a ajuda de vocês para assistir os vídeos, se inscrever, você que não é inscrito, curtir, comentar, compartilhar com os amigos, para ajudar a fortalecer o canal e o canal voltar a engatear novamente, porque não é uma coisa muito fácil lidar com o YouTube, fazer conteúdo para o YouTube. Você tem várias metas aí para alcançar, para você conseguir chegar a um patamar mais alto, né? Então eu conto com a ajuda de vocês aí. Se vocês puderem sempre estar assistindo os vídeos aí, eu vou procurar esse ano sempre trazer conteúdos melhores, sempre inovar em alguma coisa. E é isso aí, moçada. Pessoal, tem um vídeo aí no canal que mostra quando tava só uma casa aí deles aí, ó. Olha agora, tem praticamente aí quase 1,5 metro de casa, já virou um condomínio dos marimbondos aí. Isso aqui é muito perigoso. Vou deixar aí no vídeo como que tava antes e agora como que tá agora. Isso aí se o cara estiver distraído aí, ele se lasca, hein? É isso aí, meus amigos. Chegamos no final de mais uma aventura. Aventurinha simples hoje, só pra matar a saudade, matar a vontade de estar na beira do rio, tomar aquele cafezinho matuto. E é isso. O rio tá bem cheio, bem sujo, então provavelmente isso afetou um pouco na pescaria. Mas tá bom demais, esse ano promete muita coisa. Esse ano vai dar bom. E esse ano tem novidade aí no canal pra vocês. Eu vou estar sempre procurando fazer aquele cafezinho matuto, fazer um peixinho frito, um peixinho em molho na beira do rio. E é isso, eu quero trazer novidade, quero trazer coisa boa pra vocês aí. Não esquece de deixar seu joinha, moçada. Senta o dedo no like aí. Comenta, compartilha com os amigos. E você que tá chegando por agora, não é inscrito, se inscreve e ativa o sininho de notificação para ajudar o canal a fortalecer cada vez mais, beleza? Fiquem todos com Deus, até a próxima, valeu!